TCAS test. Pass. Glide slope. Pull up. Wind shear. Wind shear. Wind shear. Terrain. Terrain. Pull up. Sink rate. Pull up. Terrain. Pull up. Don't sink. Don't sink. Too low. Terrain. Too low. Gear. Too low. Flaps. Too low. Terrain. Glide slope. Bank angle. Bank angle. Approaching minimums. Minimums. 2,500. 1,000. 500. 400. 300. 200. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Wind shear. Wind shear. Wind shear. Too low. Terrain.
E não ficou tão fora de diferença. Meio 15, né? Com 22 graus, não, tá tranquilo. Vamos usar a performance da Gol mesmo. Oitocentos. Aí a nossa. Oitocentos e trinta pés. A Thrust Reduction, só pra deixar uma referência. Saída para nossa pista 15 aqui, a gente vai sair na Lima 2, cruza na Bravo e segue até ponto de espera da pista no 5. Após, a gente vai decolar na de hotel 2 Bravo, 2600, vai ser a curva direita, 241 e segue até a nossa saída, sem muitas restrições. Ok, aqui a gente está pronto praticamente, vou só um checklistzinho. Oxygen test, now return to switch normal auto, wind your heat on, pressure adjustment will select your auto, flight instruments heading 011, só para cross-checkar, e altimeter is 1015. Cross-check. Engine starts leaving squad off. Bom, a gente já tem aqui as velocidades de saída, nenhum take-off. 49, 52 e Neve. Vamos usar a nossa prova de saída, 149. Vou já acelerar o procedimento aqui. King Legs. Esse aqui pra takeoff. Small porch briefing da Giga Leão. Sem nenhuma restrição, só tem risco de ser fit pra saídas. Mas as chegadas mesmo, que tem algumas observações, só dá uma olhada também no briefing de Curitiba para ver se não tem nenhuma restrição meteorológica para nossa chegada, configuração de gás, ok? Nossa chegada lá em Curitiba vai ser na pista 15. Nosso 26K, flap 40, autobreak max, autobreak 3, né? A gente tenta levar na primeira lá na Eco. Caso negativo, segue até o final lá do pátio sem crise nenhuma. Então, Galeão, ADC. E o checklist. Só finalizar aqui. Fuel pumps. Seat belts. Log lights e anti-collision. Flight deck door closed, fuel pumps 7.5 tons, bump zone, windows locked, MCP heading V2, heading altitude 149, coincidence 360, autobreak RTO, takeoff speeds V1, VR, V2, 143, 144, and 149 S-check, non-flight for performance, CD per flight completed, park and brake is set. Rather a little 3-0, taxi takeoff briefing completed. Flat set about on, don't you put your lights on. So, parking brake is released, we are clear. Commencing push. All engines clear. Start that wheel. Okay, starting engine 2. Chronometer. Hi, fucker. Oops, 19-0.
Acho que eu vou dar buzz next, né? Liga o motor e esquece. Approach, good afternoon, this is go 191-13-16. Really sorry sir, we didn't see you online, so we are pushing back on position 19, requesting flight level 360 to Curitiba. Roger, are you ready to copy? Ready to copy, sir. So we are clear to flight level 360 to Curitiba, has a 1 alpha with the stop intersection. Fly to runway 15 and squawk code 3104 to go 9116. Go 9116, request taxi. Não sei se o senhor transmitiu, senhor, mas está muito ruim a frequência aí. Não estamos conseguindo te ouvir. 9116. Senhor, a gente não está conseguindo. 9116 não conseguiu ouvir a sua mensagem. Go 9116, ready to taxi. Roger, monitor our unit calm. Comment holding point runway 104, 9116. Just to confirm, sir, we're gonna take off runway 15, runway 10128. It's closed to do a tunnel turn, okay? Roger, report our holding point runway 15, go 9116. Thank you. Dual engine taxi, generators online choice off, APU off, can you start to discard engine recall, this jacket. Can you start to do the idle power, flight controls check in, ground equipment is clear. So, flight controls, left, right, up, down, rudder, right, center. Clear, exit lights on, and parking brakes off.
Legal se não tivesse invadindo todas as taxações erradas, né? Puta merda. Before takeoff check, missed. Flaps, green lights, stabilize the train. So, 5.3 points here, before takeoff check, let's complete. Hill, go 91.16 on the runway 15, ready for departure. Roger, call Charlie, clear for departure. Wind 130 degrees at 05 knots. Go 9116, we are clear for takeoff. Set. Speed alive. 742, cotejamento correto, uma vitória frequência com 80 knots. Throttle alert. Rotate.
positive climb gear up. Go 9116. Thrust ejection. Flaps one. Command A. Estou enxergando. Flap zero. Boa noite. 2-4-0. Takeoff checklist. Engine bleed zone, isolation auto, prox auto, landing gear up and off, it flaps up, no lights. After takeoff checklist is completed. RF and set, starboard, cross check, reset. Engine goes to stutters. Promising. Lights off. Pressurization. Okay, check it. Normal.